Os investimentos foram de 15 milhões de reais. O programa MT Preparatório está em 2011, em seu primeiro ano de execução. O projeto vai chegar a 23 mil pessoas, entre alunos do terceiro ano da rede pública estadual, além de 250 reeducandos das unidades prisionais do estado. Esse sistema é o mais moderno do país. Não tem nenhum outro estado da federação uma mediação tecnológica mais moderna do que esta. Nós vamos chegar em todos os municípios do estado de Mato Grosso. Nós, no primeiro momento, estamos qualificando os alunos e preparar, o Mato Grosso preparando os alunos para o Enem, para o vestibular, para concursos públicos. Mas, acima de tudo, a meta nossa é trabalhar também com o ensino superior e também o ensino profissionalizante. A nova tecnologia educacional foi apresentada dentro de um estúdio televisivo preparado. A transmissão via satélite chegou aos 141 municípios do estado e proporcionou a conversa ao vivo com 12 prefeitos que estavam em seus municípios de origem. As aulas têm início no dia 15 de agosto. Os alunos vão participar de 13 disciplinas. São 18 professores ministrando os conteúdos. Uma educação profissional necessária é receber mediação tecnológica para que a gente possa chegar a todos os alunos com mais qualidade. Temos certeza que a mediação tecnológica hoje é a possibilidade que a gente tem de chegar a todos os locais. Conheço o processo de educação mediada pela tecnologia no Amazonas, na Bahia e no Ceará. São três estados que iniciaram esse processo e que já avançaram muito. O projeto é um projeto espetacular do governo do estado de Mato Grosso, né? Que é um complemento, né, ao ensino médio para aqueles que querem acessar um curso de nível superior. E selecionamos aqui para isso, eu acho que é o mais interessante no programa como um todo, né, os melhores professores na área de cursinho do estado do Mato Grosso. As aulas do MT Preparatório vão ocorrer em dois turnos, manhã e noite. Os alunos ainda terão acesso a um material didático e a um DVD com 100 videoaulas. Realmente um canhão para ajudar os mais pobres, os menos favorecidos, a terem uma oportunidade e terem a sua ascensão social. E esse é mais um instrumento que vai chegar exatamente em muitas comunidades onde as pessoas não têm condições de fazer um cursinho preparatório para o Enem, para o vestibular ou até para um concurso público.